Desde a primeira hora de dormir no mundo inteiro, as crianças sabem que assim que seus pais as colocam na cama e apagam as luzes, monstros escondidos no armário estão prontos para aparecer. Mas o que elas não sabem é que não é nada pessoal. É só o trabalho deles. Não tem ninguém. Hã? Não tem criança. Deveria tá legal, ter uma criança para assustar. Cabeça, calma Como aí. Não esquenta? Não, criança aqui. Vamos dar uma olhada na tabela. Caramba, que vergonha. Hã? Deixa eu ver. 9 horas. É 9 horas. Quarto de garoto. Quarto de garoto. Na rua Magnólia. Magnólia. Me dá isso aqui. Era na Mongólia. Mike, aqui parece a Mongólia, por acaso? Sabia que ia sobrar pra mim. Sempre sobra pro baixinho. É tão original. Ele deve ter lido errado a tabela com um único olho. Eu vou voltar pra sala de repouso antes que as rosquinhas acabem. Seu tapete velho! Calma, Totó. Calma, Totozão. Sully, abre a porta. Abre!